vida hoje dentro do campo. Vamos suar sangue nessa porra. Ninguém pode ter mais vontade que nós. Ninguém. Hoje é só botar fogo dentro de campo. Do começo ao fim. Isso, dá opção pelo fundo, Vamos. Bora. Saiu de primeira, vem. Todo mundo falando com todo mundo. Um orientando o outro. Então, ligado? Você tá. Então vamos dar a vida hoje dentro do campo. Vamos suar sangue nessa porra. Ninguém pode ter mais vontade que nós. Ninguém. Hoje é só botar fogo dentro de campo. Do começo ao fim. Tentar inverter o jogo, inverteu aqui na direita para Jimmy. Ele dominou, colocou no chão, partiu, foi para a linha de fundo. Vai fazer o cruzamento, tem o corte para trás. Vem o Jimmy de novo, faz o cruzamento na área, passou por todo mundo. Olha o toque de cabeça do Arthur! Gol! É do Botafogo! É do orgulho de Ribeirão, é de Arthur, o camisa número 7 do Pantera, abre o placar aqui no estádio Santa Cruz. Feita a cobrança na primeira trave, tem um corte, é o gol! Gol! É do Botafogo! É do orgulho de Ribeirão! O camisa número 9, Kaique, cobrou escanteio na primeira trave. O jogador da Francano, Clester, foi cortar e cortou para dentro do gol, um gol contra. O tricolor aumenta o placar, faz 2-0 e vai carimbando sua passagem para a próxima fase. Aí o João foi entrar, fazer um gol e vou mandar assim, ó, no coração. O Botafogo chega no campo de ataque com o Cauã, fez a virada, segurou. O passe pode tocar pro Geraldo, ele tenta de novo, chega na linha de fundo, vai fazer o cruzamento, rasteiro, cruzou pro gol! Geraldo! Gol! É do Botafogo! É do orgulho de Ribeirão, é de Geraldo, o camisa número 13 do Pantera aumenta, faz o terceiro gol do Botafogo, bola ainda na dividida, não conseguiu, mas o Belanda recuperou para Cauã, vai arriscar o chute daí, bateu forte, gol! Gol!
É do Botafogo! É do Orgulho de Ribeirão! É de Cauã, o camisa número 18, ficou com a sobra, ele tentou uma vez, não conseguiu, recuperou a bola, bateu forte, cruzado e ampliou o marcador aqui no Santão. E o árbitro, Saulo Samuel Muniz Feliz, apita final de jogo no Santão. Oi, meu irmão. Parabéns, cara. Parabéns pela vitória. Parabéns pela entrega de todos vocês, tá? Como a gente falou, quando a gente busca algo a mais, quando a gente busca jogar em alto nível, entendeu? Começa uma nova competição agora. Se inicia uma nova competição, tá? Então, assim, rapaziada, começa uma nova competição, que a gente carregue as coisas boas para a próxima fase, tá? A cobrança tem que ser maior agora. A exigência tem que ser maior. Não adianta baixar a cabeça, fazer bico, tá? A gente tem que dar mais, tem que entregar mais, tem que jogar em nível maior. Os adversários agora são de nível maior também.